meus irmãos e minhas irmãs, povo de Deus, devotos e devotas, de Nossa Mãe Maria Santíssima, Nossa Senhora de Fátima. Muito boa noite, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais uma noite de oração e meditação dos mistérios do Santo Rosário de Nossa Senhora de Fátima. Hoje, segunda-feira, 6 de setembro de 2021, nós vamos estar meditando nos mistérios gozosos de Nosso Senhor Jesus Cristo. Né? Segunda-feira, início de semana, então estamos mais uma vez juntos para entregar os nossos pedidos, as nossas súplicas diante de Nossa Mãe Querida, Nossa Senhora de Fátima, também ao Seu Filho Jesus Cristo. Né? Então vamos pedir para que Nossa Mãezinha do Céu, juntamente com Seu Filho Jesus, possa derramar chuva de bênçãos sobre todos nós, neste início de semana, neste mês, né, que está no início ainda. Pedir para que Deus venha nos abençoar, nos proteger de todos os males, todos os perigos, também nos proteger deste vírus que ainda tira a vida de tantos irmãos e irmãs no Brasil e no mundo. A você, querido irmão, querida irmã, que reza conosco pelos nossos meios de comunicação, pelo nosso Facebook da Capelinha das Aparições de Fátima, pela nossa página Missionários de Fátima e pelos demais grupos católicos do Facebook, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Também, amados irmãos e irmãs, quero saudar nesta noite aos devotos, aos nossos internautas que rezam conosco nesta noite. Nossa querida irmã Sara Fernandes, né, reza conosco nesse momento. Muito boa noite, seja bem-vinda, que Deus abençoe. Vamos rezar por você e por toda a sua família. Nossa querida irmã Margarida Pérez de Souza, lá no Rio de Janeiro. Boa noite, missionário Laércio, a paz de Cristo e o amor de Maria Santíssima. Peço orações para minha cunhada, que internou hoje. O nome dela é Graça Pérez. Muito bem, vamos rezar pela saúde de nossa irmã Graça Pérez, né? Que Deus venha restaurar a saúde de nossa irmã. Também orações para a irmã Rita Pérez, que mora em Irajá, Hidrolândia. Orações para sua filha Patrícia Rogéria e família. Também orações para Janete Feijó e família. Muito bem, nossa irmã Margarida Pérez, que nos acompanha lá do Rio de Janeiro. Muito boa noite, seja bem-vinda. Vamos rezar por você, pelo seu pedido e por toda a sua família. Também nossa irmã Rosângela Gomes nos acompanha nesse momento lá do Rio de Janeiro. Muito boa noite, nossa querida irmã Rosângela. Seja bem-vinda, que Deus te abençoe. Vamos rezar por você e por toda sua família, tá bom? Também que nos acompanha nesse momento, minha mãe Branca Veras, lá de Cacimbas, na qual coloco ela em nossas orações, pela sua saúde, a saúde de todos os nossos familiares, para que Deus venha nos abençoar e proteger sempre, né? Também minha irmã Laiane Alves, lá em Fortaleza, seus dois filhos, Pedro Henrique e Heloísa, e também seu esposo André. Coloco em nossas orações também minha querida madrinha e mãe Teca Silva, lá de São Joaquim de Bicas, Minas Gerais, vó Judite, tia Luísa, tia Cida e também todos os seus familiares. Nossa querida irmã Mari Lúcia Ruem, do Rio de Janeiro, Maria da Luz Ferreira, também lá do Rio de Janeiro, e todos aqueles que nos pedem orações, né? Para aqueles que me pedem orações via WhatsApp, via Facebook, também comentários nas nossas publicações. Também vamos rezar nesta noite por todos os membros do grupo dos devotos de Fátima, para que Deus venha abençoar cada irmão, cada irmã que faz parte daquele grupo e também todos os seus familiares. Quero dar também, saudar minha querida irmã Maria dos Santos, da comunidade Cacimbas, né? Minha querida amiga Dadá, na qual coloco ela, toda a sua família, em nossas orações e também que ela reza conosco nesse momento, né? E aos demais irmãos e irmãs que nos acompanham nesse momento, mas não se pronunciaram nos nossos comentários, muito boa noite, sejam bem-vindos. Vamos rezar por você e por toda a sua família. Vamos invocar a presença da Trindade Santa em nosso meio para darmos início ao nosso momento de oração. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Nossa Mãe Maria Santíssima, vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oração a Nossa Senhora de Fátima, Santíssima Virgem, que nos Montes de Fátima, vos dignastes a revelar aos três pastorinhos os tesouros de graças que podemos alcançar rezando o Santo Rosário. Ajudai-nos a apreciar sempre mais esta santa oração, a fim de que, meditando sobre os mistérios da nossa redenção, alcancemos as graças que insistentemente vos pedimos. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisai da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Meus irmãos e minhas irmãs, diante desse nosso momento de oração, vamos pedir perdão a Deus, né, pelos nossos pecados. Pedir perdão a Deus pelas ofensas que cometemos contra Ele todos os dias, né? Nosso Senhor, como Nossa Senhora já disse em sua aparição em Fátima em 1917, Nosso Senhor Jesus Cristo já está muito ofendido, né, com os nossos erros, com os nossos pecados. Então devemos rezar muito o Santo Rosário para que possamos salvar as almas perdidas, as almas do purgatório, e também salvar a nossa alma e pedir perdão a Deus através das nossas orações. Rezemos pedindo perdão a Jesus. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e todos os santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim, e a Deus nosso Senhor. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Quem também nos acompanha nesse momento, nossa irmã Aparecida de Paula, que nos acompanha da cidade de Itumbiara, Goiás. Muito boa noite, minha querida irmã. Seja bem-vinda. Vamos rezar por você e por toda a sua família. Quem também nos acompanha nesse momento, nossa querida irmã Sulene Souza, da comunidade Serrotinho. Boa noite, Laércio. Reze pela minha família. Muito bem. Nossa irmã Sulene Souza, que nos acompanha nesse momento, muito boa noite, seja bem-vinda. Vamos rezar por você, por toda a sua família, né? Também coloque em nossas orações. Esses dias estive observando no Facebook, né, que a minha querida e amiga Dona Mudinha, né, está fazendo aniversário, ou seja, fez aniversário esses dias. Se não diz a memória, foi ontem, né, que a gente estava dando uma olhada no Facebook e vi alguma postagem de sua neta Cristiane, né? Então, também quero colocar em nossas orações a tia Mudinha, né, que fez aniversário esses dias. Então vamos pedir a Deus, a Nossa Senhora, pela sua saúde, né, para que ela possa ter muita paz, muita felicidade em sua vida. Rezemos juntos, amados irmãos e irmãs, o oferecimento do nosso terço. E antes também quero colocar em nossas orações minha querida irmã do coração, nossa querida irmã Ivani Teles, de Brejo Santo, no Ceará. Também todos os seus familiares, seu pai, sua mãe, seus filhos, né, para que Deus venha abençoar pela querida irmã. Também Maria Emília, também de Brejo Santo, e todos os seus familiares, para que Deus possa abençoar e protegê-las sempre. Oferecimento do nosso terço.
Uno-me a todos os santos que estão no céu, a todos os justos que estão sobre a terra, a todas as almas fiéis dos irmãos que rezam comigo neste momento. Uno-me a vós, meu Jesus, para louvar dignamente vossa Santa Mãe e louvar-vos a vós nela e por ela. Renuncio a todas as distrações que me sobrevierem durante este rosário, que quero recitar com modéstia, atenção e devoção, como se fosse o último de minha vida. Assim seja. Nós vos oferecemos, Trindade Santíssima, este credo, para honrar os mistérios todos de nossa fé. Este Pai Nosso e estas três Ave Marias, para honrar a unidade de vossa essência e a trindade de vossas pessoas. Pedimos-vos uma fé viva, uma esperança firme, uma caridade ardente. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, da vida eterna. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Louvemos a Maria, filha bem-amada do Pai Eterno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, Mãe admirável de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, esposa fidelíssima do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, em nossos corações a vossa graça. Vô-lo suplicamos, a fim de que, conhecendo a anunciação do anjo e a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, pelos merecimentos de sua paixão e morte, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo e Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como eram no princípio, agora e sempre. Amém. Amados irmãos e irmãs, a você que reza conosco nesse momento, que nos acompanha, né, eu peço para que você curta essa nossa transmissão ao vivo, compartilhe no seu Facebook, faça seu pedido de oração, marque seus amigos, seus familiares. Vamos juntos fazer essa mensagem tão importante que Nossa Senhora pediu, né, que levasse a devoção do Santo Rosário aos irmãos e irmãs do mundo inteiro. Então você que é devoto de Nossa Senhora, que me acompanhe nesta noite, compartilhe esta nossa live no seu Facebook, para que a gente possa fazer chegar a mais corações, a mais irmãos que estão precisando de oração nesse momento. Hoje, segunda-feira, estaremos meditando nos mistérios gozosos de nosso Senhor Jesus Cristo. No primeiro mistério, nós vamos contemplar a anunciação do anjo
e a encarnação do Verbo no seio puríssimo da Virgem Maria. Queridos e amados irmãos e irmãs, terço na mão, inimigo no chão, Jesus e Maria sempre no coração, sigamos no caminho da salvação. Rezemos juntos, com fé, amor e confiança, o nosso Santo Rosário. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisai da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. No segundo mistério, contemplamos a visitação de Maria Santíssima à sua prima Santa Isabel. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisai da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. No terceiro mistério contemplamos o nascimento do menino Jesus em Belém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. No quarto mistério, contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo e a purificação da Virgem Maria. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisai da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. No quinto mistério, contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo, pregando entre os doutores da lei. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Meus irmãos e minhas irmãs, rezemos a oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos de Fátima. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra. Em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Imaculado Coração de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Amém. Orações finais, Pai Eterno, eu vos ofereço pelas mãos de Maria Santíssima o preciosíssimo sangue de vosso Filho. Ofereço-vos também as lágrimas de Nossa Senhora, pela purificação da terra e conversão dos homens, pela fidelidade dos vossos escolhidos, pela vitória da Santa Igreja e triunfo do Imaculado Coração de Maria. Infinitas graças vos damos, ó Soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos maternais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais vos agradecer, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve, ó Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nos volvei, e depois deste desterro mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce, sempre virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Santos Francisco e Jacinto Amato, rogai por nós. Minha Virgem, Nossa Senhora da Conceição, Mãe da Consolação, Mãe de nossas almas, nossas orações são poucas, mas peço para aceitar e dar muito prazer a Deus, desterrar o demônio, seja arrastado, seja renegado, seja aquele que não tem o poder de atentar nem a mim e nem a outros fiéis cristãos, para mais nos livrar dele, fazei-nos o sinal da cruz. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, os nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mas, irmãos e irmãs, uma pequena pausa para os nossos avisos e agradecimentos. Amanhã, 7 de setembro, né, onde se comemora a independência do nosso Brasil,
Então, pelo que eu estou acompanhando aí pelas redes sociais, vários protestos, né, para o dia de amanhã. Então, desde já, vamos nos unir em oração pelo nosso Brasil, para que possa reinar a paz na nossa nação e no mundo inteiro. Amanhã também seria a participação da nossa irmã Maria Emília no Rosário com os Devotos no Instagram, né? Mas devido ao compromisso em sua paróquia, em sua cidade, então foi suspensa a transmissão de amanhã com a participação da nossa irmã Maria Emília, tá bom? Então teremos o Santo Rosário aqui no nosso Facebook amanhã às 7 horas da noite, tá bom? E a nossa próxima participação será dia 9 de setembro, às 7 horas, né? Quem vai rezar comigo é o meu amigo José Filho, lá de Nova Russas, né? Ele faz parte do grupo do Terço dos Homens, da paróquia Nossa Senhora das Graças, lá de Nova Russas, né? Então, José Filho, que vai estar rezando conosco, o Santo Rosário ao vivo no Instagram, dia 9 de setembro, tá bom? Não esqueça, para você poder rezar conosco, nos acompanhar, esse momento de oração e meditação dos mistérios do Santo Rosário, tá bom? Dia 9, às 7 horas da noite, Santo Rosário, no nosso Instagram, Missionário de Fátima Oficial, com participação do meu amigo, o nosso querido irmão, José Filho, né, lá de Nova Russas, faz parte do grupo do Terço dos Homens, da paróquia Nossa Senhora das Graças, de Nova Russas. Também agradecer aos irmãos e irmãs que fizeram parte, né, que nos acompanhou virtualmente esse nosso momento de oração. Então, que Nossa Senhora possa nos abençoar hoje e sempre, nos livrar de todos os males, de todos os perigos e desta doença, que possamos também ter paz no nosso Brasil e no mundo. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora de Fátima, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho, o Espírito Santo. Amém. Queridos e amados irmãos e irmãs, que possamos ter uma abençoada noite de repouso com a proteção de Deus e de Nossa Senhora. E por favor, não esqueçam de rezar por mim. Até amanhã, se Deus assim nos permitir.